bagulho nada, viu? Olha os marimbondos. A cabeça com o marimbondo picando nas costas. Nossa, cortou o caminho. Segura essa cabeça. Marimbondo, cabeça! Ô, cuidado pra não matar os marimbondos aí, cabeça! É, moçada, tem marimbondo desde o correio da trilha lá pra você ver. Olha o que o cara fez na moto. Olha o marimbondo. Nossa senhora. Vai ficar tamanho da cabeça no nariz dele.